Declaro aberta a sessão. Em nome do povo brasileiro, iniciamos os nossos trabalhos e ficando dispensada a leitura da ata da sessão anterior. Estamos aqui nesta sessão solene, em homenagem ao Dia Internacional do Yoga. Essa sessão foi requerida por mim, deputada Érika Kokay, e pelo deputado Daniel Coelho, que não pode estar aqui neste momento, mas que nós vamos considerar a sua presença em todo o decorrer desta sessão. Nós também temos um outro deputado, Saraiva Felipe. Gostaria de, nesse momento, com muita alegria, convidar para compor a mesa o seu embaixador da Índia, Ashok Das. É um prazer tê-lo aqui. Convidar o senhor Swami Nirmalatmananda, líder do movimento. Neste momento, eu convido a todas e todos para que, na medida do possível, possam se colocar de pé para entoarmos o hino nacional. A imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és belo, forte, bravo e bondoso, e dentro do espelho essa grandeza, terra adorada, entre outras mil és pro Brasil, a pátria amada, dos filhos deste sol és mãe, gente, pátria amada, Brasil. A palavra para o líder do movimento Ramakrishna, Vedanta do Brasil, que é o Swami Nirmalatmananda. Boa tarde a todos. Excelentíssima deputada, autoridades e presentes aqui. Em 1999, quando eu cheguei, eu encontrei com um embaixador nesta época. Eu perguntei sobre trabalho de Vedanta. Ele falou, olha, Swami, você pode viajar a todo lugar, mas vai perceber uma coisa muito interessante, que é os brasileiros querem saber sobre espiritualidade da Índia, primeiro. Segundo, sobre cultura da Índia. Terceiro, outros negócios. A embaixada da Índia, nesta época, ele falou isso. Cada vez eu estou sentindo os brasileiros ou brasileiras estão sentindo necessidade, não só uma saúde boa, nível físico, precisa mais, um pouco mais profundo. Saúde mental, saúde emocional. Além disso, eles querem saber. Por exemplo, eu comecei meu trabalho aqui lá em São Paulo, uma pequena casa, cada vez está aumentando as demandas em todo lugar. Nós temos centro em Belo Horizonte, Curitiba, Rio de Janeiro, São Paulo. Aqui temos um grupo. Então, eu estou sentindo necessidade para ter uma saúde não só físico, mental, intelectual, e o mais importante, espiritual. Esse objetivo espiritual, em geral, nós não damos muita importância, mas com o tempo, quando você começar a praticar yoga ou outras disciplinas, você vai sentir uma transformação interior. Essa transformação vai trazer cada vez mais felicidade, mais paz, clareza da mente, quais são os objetivos, por que nós estamos aqui. Os brasileiros, eu gosto tanto aqui, os brasileiros, tanta riqueza nesse país, mas falta uma coisa que é profundidade. Vai lá, aprofunda na sua vida, cada vez mais. Yoga é um dos meios para aprofundar esse sentido. Então, hoje de manhã nós falamos bastante sobre a filosofia do yoga, sobre vários caminhos para yoga, depois felicidade, Ayurveda, saúde, bastante falamos. O que é importante agora é prática. Prática, sem prática nós não conseguimos nenhum benefício. Prática significa despertar uma nova consciência. Despertar uma nova consciência. Não o suficiente só eu ou meu. Por exemplo, estamos aqui, ou qualquer lugar, ou funcionário público, ele está sentado, mas ele tem que ser uma consciência de, atrás desse papel, tem um povo que está esperando uma resposta. Assim, você vira um cidadão realmente com todas as responsabilidades. Esse despertar nova consciência é o primeiro objetivo yoga na prática. Tanto quando você seguir mais, você vai chegar à união, o que é consciência individual e qual é a conexão entre consciência universal. Isso não é uma coisa esotérica. Qualquer pessoa pode praticar. Na verdade, yoga não é pertencente a uma religião, ou não pertencente só a hindus. Qualquer pessoa, mesmo você acreditar em Deus ou a religião, não importa. Você pratica, você vai ver essa transformação interior. Essa transformação interior é despertar uma nova consciência. Eu cada vez estou sentindo isso. Qualquer pessoa pode fazer isso. Então, tanto quanto esse processo continuar mais profundo, nível profundo, você vai virar uma pessoa abençoada na sua casa, na sua comunidade, no seu país e no mundo inteiro. Nós queremos pessoas assim, em todo lugar. Em religião, não é suficiente falar, oh, isso é minha religião, eu sou religião, isso é meu Deus, o seu Deus. Não, nada com isso. Ser humano suficiente. Ou seja hindu, muçulmano, ou cristão, ou outras pessoas, você é ser humano, suficiente. Isso é primeiro, depois outras coisas. Identificação com religião, com país, é secundário. Ser humano, você amplia. Nós precisamos ampliar nossa mente como aberto como o céu. Nós precisamos um conhecimento tão profundo como o oceano. Yoga leva uma pessoa para nesse nível. Então, eu agradeço profundamente todas as pessoas que ligaram com esse evento. E eu vou terminar com uma oração de paz, Shanti Mantra chamado Om Deu Shanti Antarika Shanti, Prithvi Shanti, Apa Shanti, Oshadaya Shanti, Vanaspadaya Shanti, Vishwodeva Shanti, Brahma Shanti, Sarvam Shanti, Shanti Reva Shanti, Samashanti Hedi. Om Shanti, Shanti, Shanti. Tradução assim. Que haja paz nos céus, que haja paz na terra, que haja paz nas águas, que haja paz nas árvores e ervas medicinais, que a paz esteja com todos os deuses, que haja paz esteja com todos os seres, sejam felizes, possam todos realizar a verdadeira paz. Om, paz, paz, paz. Muito obrigado.